Olá pessoal, bora resolver mais uma questão feita pela VUNESP nessa prova de 2020, prova novinha, hein? Já esse ano, questão nova para a gente ver o que a VUNESP tem pedido. E aí veio uma questão sobre geometria que tem essa figura. Por falar em figura, que está no enunciado, o enunciado dessa questão está aqui na descrição desse vídeo aqui no YouTube. Não deixe de se inscrever aqui no canal para você não perder mais nenhuma questão e também você pode acompanhar tudo isso lá no site do Matemadicas, que inclusive tem essa questão com a figura, porque aqui no YouTube ainda não dá para colocar. Figuras na descrição do vídeo. Então você também pode pausar o vídeo, porque eu vou deixar essa figura, essa questão inteirinha aqui no vídeo. Assim você pausa o vídeo, tenta resolver e depois você vê a resolução, ok? Não tenha medo de figuras geométricas. Foi! <music> E aí, conseguiu resolver essa questão? Antes da gente continuar e ler o enunciado, vamos aproveitar que a figura já está aqui e entender um pouco aqui, tá? Mesmo que a gente não leia o enunciado, a gente já tem ideia do que a figura está falando... Mostrando para a gente, para a gente já, né, pensar lendo o enunciado. Então, tem algo aqui. É aqui esse pedaço, aqui uma sala para estoque. Aqui é um ângulo reto que é esse é, símbolo aqui, ó. Esse símbolo aqui com um pontinho no meio. O ângulo reto quer dizer que essa parede aqui, esse lado, ele tá perpendicular, ele tá 90 graus a essa daqui. E tem aqui as cotas, né, as dimensões de 10 metros que vale isso aqui. Tudo aqui vale 8, provavelmente aqui também vale 8, e aqui também. Vale Vale 8, beleza. Não tem essa inteira, não tem esse pedacinho, mas é isso daí. Então, tá dividido aqui em duas salas. Bom, não dá para dizer que aqui é um quadrado, não dá para dizer que aqui é um retângulo. Aliás, né, aqui dá para dizer que aqui é um retângulo, porque esse lado aqui é 10 metros e esse lado aqui, 8 metros. Então, ó. O 8 e o 10 são diferentes, então esse pedaço aqui é um retângulo. Agora, aqui a gente não consegue falar que é um retângulo porque não tem o tamanho. Então, não vamos confiar na figura, vamos confiar no que está escrito no enunciado e nos valores reais. Não tenta, porque às vezes a figura, ó, por isso está escrito fora de escala, às vezes na hora de imprimir a prova, a figura chata e até parece que aqui é um quadrado. E aí, se você fizer desse jeito, você vai errar a questão. Então, agora sim, vamos ler o enunciado para a gente ver o que, que a gente precisa fazer. Uma sala retangular ABCD, então tá aqui retangular ABCD, beleza? É um retângulo, tudo isso daqui é a sala inteira, acabei esquecendo de falar. Com 8 metros de largura, então tá aqui 8 metros, então 8 metros e 8 metros. Teve parte de sua área reservada para estocar materiais. Então esse pedacinho aqui, ó, é para estocar materiais. Conforme mostra a figura. A gente já viu a figura, vamos continuar lendo. Sabendo que o perímetro da sala reservada, então a sala reservada aqui, ó, vou colocar assim. Perímetro da sala reservada é igual à metade do perímetro da sala ABCD. Então é igual a metade o perímetro total da sala ABCD. Então vou colocar aqui, ó, perímetro da sala reservada e aqui perímetro total. Perímetro e aqui também perímetro que eu chamei de perímetro R e perímetro T. Está aqui, ó, abreviação: perímetro da sala reservada é igual ao perímetro total dividido por 2, ou a metade do perímetro total. Isso que está no enunciado, no enunciado da sala ABCD. Então, a área da sala reservada. Então, ele quer assim: a área da sala reservada. Então, para a gente resolver isso, a gente tem que descobrir quanto vale cada lado aqui, para a gente cons conseguir descobrir o perímetro, o perímetro total, e fazer algumas continhas para a gente descobrir quanto vale esse lado aqui, ó, esse ladinho aqui que eu vou chamar de x a gente fazer a área da área reservada aqui. Beleza? Então, se a gente descobrir esse X, vai rolar da gente descobrir a área reservada. Mas vamos com calma. Primeiro vamos descobrir o que é o perímetro da área reservada. Se você tem dúvida nisso, tem uma aula sobre isso que você pode clicar aqui na letra I. Ou então no curso de matemática básica que já está lá no ar para você ver com calma resolver bastante exercício, certo? Então vamos ver o perímetro da área reservada. O perímetro da área reservada. É o contorno dela aqui, então, é x mais 8 mais x, que aqui também vale x, mais 8, que é esse pedaço aqui. Então, vai ficar o perímetro da área reservada é igual a x mais x, 2x, mais 8 mais 8, 16. Então, o perímetro dela é esse daqui. E o perímetro total aqui? Vamos ver o perímetro total. O perímetro total, que é da área da sala ABCD, é x mais 10, ou 10 mais x, que é esse pedaço total. Não pode esquecer de somar isso daqui. Então, 10 mais x, mais 8, que é esse pedaço aqui. Mais esse pedaço total aqui, que aqui também é 10, mais 8, que é esse daqui. Não vou somar esse aqui no meio, porque eu quero só o contorno. Esse é o conceito de perímetro. E o perímetro total aqui a gente vai fazer o seguinte: vamos somar tudo que tem x, vai ficar 2x mais. 10 mais 8 mais 10 mais 8, que vai dar 10 mais 10, 20. 8 mais 8, 16. 16 mais 20 vai dar 36. Então, o perímetro total da sala A, B, disso aqui tudo, é 2x mais 36. Beleza. Agora, a gente vai colocar esses dois valores aqui, ó, aqui em cima. Então, vai ficar PR igual a PT sobre 2. PR vale 2x mais 16. E aqui, PT.

Dividido por 2. Pronto, agora é só descobrir a letra X. Depois que a gente descobrir a letra X, que é essa letra X, a gente vai multiplicar um lado pe pelo outro, porque isso daqui é um quadrilátero, tu é, que todos os ângulos são iguais aqui. Então, para a gente achar a área, é um lado vezes o outro, que é a mesma área do quadrado que é a mesma área do retângulo. Então, vamos descobrir a letra X aqui. Se você tem dúvida nessas passagens aqui, regras de sinais, que nem eu falei para você, até mesmo geometria, dá uma olhada nessa letra aí, que tem um curso de matemática básica que vai tirar todas as suas dúvidas. Bem passo a passo, bem devagarzinho, para você não se perder mais nos exercícios, principalmente nessas passagens: regra de sinais, potenciação, multiplicação, divisão, tudo isso aí, certo? Equação de segundo grau, tudo isso aí. Então, aqui, ó, vamos multiplicar em cruz, vai ficar 2x mais 16 vezes 2, então vai ficar 2x mais 16 vezes 2, não esquece do parênteses, senão vai dar ruim, igual a 2x mais 36 vezes 1, que está aqui embaixo, e nem vai aparecer. Vamos fazer a distributiva aqui, ó. 2x vezes 2 vai dar 4x, mais 16 vezes 2 vai dar 32, igual a 2x mais 36. Agora, tudo que tem letra de um lado, tudo que não tem do outro, então vai ficar 4x menos 2x, que é esse cara aqui que está positivo, vai passar para lá negativo. 36, que já estava lá, e esse 32 que está positivo, passa menos 32 negativo. Pronto, 4x menos 2x vai dar 2x. 36 menos 32 vai dar 4. Olha que legal aqui. Ó. Agora, esse 2 que está multiplicando vai passar dividindo. x igual a 4 dividido por 2, x igual a 2. Então, a gente acabou de descobrir quanto vale esse x que vale 2 aqui e aqui vale 2. Quer dizer, então, que esse ladinho vale 2, no total vale 12. E a gente quer a área da parte reservada para o estoque aqui de materiais. E isso é só fazer assim. Ó. Essa área reservada é lado vezes lado, então vai ficar 8 vezes 2. A área reservada é igual a 2 vezes 8 ou 8 vezes 2, que vai dar 16, como tudo está em metro, 16 metros quadrados, e 16 metros quadrados está na letra C. Ok? Espero que você tenha entendido essa questão. Primeiro de tudo, você entendeu o enunciado o que, que ele está relacionando à figura. Depois você separou, lembrando dos conceitos de perímetro e de área, e depois fez as continhas aqui e não se perdeu nas passagens. Se você quiser tudo isso daí, dá uma olhada no curso de matemática. O primeiro link na descrição desse vídeo, ok? Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Se você se perdeu em algum lugar, volta o vídeo e vai anotando devagarzinho, que eu tenho certeza que você vai entender. Não deixe de se inscrever aqui no canal e bora para a próxima questão. Ou a última questão dessa prova, hein? Tchau!